Genesio Pereira da Silva. Nascido, hein? Da Silva. Vim pra Santa Lagoa, Santa Lagoa vim me barrancando pra cá. Mas eu ganhei demais nesse mundo também. O senhor, eu não sei por que as pessoas pôs esse nome aqui, não, porque isso aqui, mas toda a vida tem mineiro, né? Mas não é igual é hoje. Entendeu? Quando eu vim pra cá, já tinha essa mineração, mas tudo é fracassado aí. Não existia estrada de caminhão para fazer transporte com caminhão, não, né? Fazia no mato mesmo. Tudo é na base do animal. Aqui eu vou gravar. Depois eu pego com o senhor e você me mostra o que você fez. Pode ser? Sim. É assim, ó. Mas precisa eu falar o que eu fiz aqui? Você pode fazer o que você quiser. Você pega ela aqui, ó. Aí você pode ir lá filmar o mato, você pode filmar a sua casa, você pode filmar a horta, o que você sabe, o que você quiser. Então vamos mexer na horta aí embaixo, então. Você quer? Então, mas aí você já vai segurando ela. E tem medo de cair, eu sou ruim das pernas. Firmar uma porra de peixe ali que não tem nada lá mais. Tem peixe não? Mas, pô, o barro do mineiro tinha, acabou a coisa. Mineração é muito bom, mas esse aí dá um prejuízo também. Pô. É bom assim, para dar serviço para quem gosta daquilo, né? Mas eu nunca gostei daquele tempo. Quando eu vim aqui pro Córrego Feijão, o chefe da Ferroteca pelejou comigo para ir para lá. Me fichar lá, foi nem, eu vou ter mais de empregado ninguém não. E fiquei aí, né? Plantando roça, pelejando aí, engordando porco. Achei uma mulher muito trabalhadeira que me ajudou demais. Os cachorros estão firmando aqui. Uma escada. Aqui já chegou na horta já. Agora ali a horta dele vira pra cima ali, ó. Lá em cima tem um pedaço lá, mas não é pouco. Não é muito não. Esse aí não vai ser nada que peça aqui, viu? Firmando você apanhando couve aí já, ó. Aqui tem uns pedaços fáceis do tamanho de um boi. Vai. Estou desequilibrando a perna. Escorreguei no barranco aí. Ficou filmando e esqueceu de ficar em pé. Tá tranquilo aí, né? Minha perna não presta, não, amor? Não, mas até porque tá distraído. Agora é broque. Broque. Fica engraçado, viu? Blocks. Blocks.